Lisboa TV encontra-se no Teatro São Carlos, ou melhor, no Teatro Nacional São Carlos, com os músicos Duncan Fox e Elizabeth Davis. Muito obrigada a ambos por estarem aqui connosco. Obrigada. Obrigada. Duncan e Elizabeth, eu sei que vocês têm em curso um projeto designado Residências Artísticas São Carlos nas Escolas. E sei também que esta iniciativa já começou há um ano, não é? Neste caso, em Vila do Conde, sim, correto? E que está agora a avançar a passos largos e por Portugal, contemplando vários estabelecimentos de ensino. Gostaria que me falassem um pouco da experiência tida. Eu creio que, se calhar, o Duncan poderá, se calhar, falar em primeiro lugar sobre estas últimas, primeiras e últimas experiências. Duncan, olá mais uma vez. Como foram estas experiências, neste caso, em Vila do Conde e em Viseu? Muitas, bem, boas experiências. Sim. Para todos, acho eu. Para mim e para os alunos também. Muito divertido e também com resultados bons, sucesso final. Porque o objetivo do projeto é criar um espetáculo que é depois apresentado no fim de 4 ou 5 dias de trabalho. E conseguimos bons resultados finais, além de ter uma experiência muito divertida nas escolas. Foram introduzidos vários géneros musicais. Como é que foi o primeiro contacto com as crianças? Primeiro contacto. Eu tento fazer alguma coisa mesmo muito divertida. Sim. Então, em Vila do Conde, o primeiro contacto foi uma visita para a praia para inventar instrumentos musicais. Levámos alguns, assim, garrafas de plástico, tubos, e construímos instrumentos na praia. Sim. Pronto, e depois era brincar com música, experimentar ideias, como é que se pode transmitir emoções, felicidade, infelicidade, medo. É uma peça que tem tempestades, etc. Então é um processo que é quase brincar com a música, que pouco a pouco é direcionado para a construção de uma peça para tocar. E quantos dias? Quantos dias é que levou essa construção? 4 dias. E em 4 dias foi possível? Sim. Portanto, as crianças de que idades? Assim, entre que, bem, que faixas? Idade média 10. E, portanto, abraçaram o projeto sem dificuldade, foi quase intuitivo, no fundo? É intuitivo, exatamente. Qual é o papel da emoção? Exato, diga. Inicialmente estão bem. Sim. Até não querem acreditar que é possível de inventar música e fazer um espetáculo, mas depois fiquem cada vez mais entusiasmados, com cada vez mais ideias e sim. No fim, é difícil até de controlar o entusiasmo e a vontade de fazer mais e criar mais. São eles que escolheram os seus instrumentos, enfim. São eles que escolhem. Há uma grande escolha, sobretudo instrumentos de percussão, xilofones, etc. Metalofones, eu levo um piano, um contrabaixo, há muita escolha de instrumentos, flautas de bisel. Mas também é claro que elas querem experimentar, sobretudo os instrumentos que não conhecem, o piano, contrabaixo, etc. Sim. Sim. E em relação à, portanto, a peça em si, o texto, a peça, pronto, como sim, direi, sim. Já foi escolhida pelo Duncan. Pronto, a peça é essencialmente baseada numa história. Exato, era aí que eu queria chegar. Sim, sim, a história sim. De viagem de Jorge de Albuquerque, sim, de Pernambuco para Cascais no ano 1565. Ok. E, bem, esta história tem duas músicas que são associadas. Uma é a canção A Nau Catrineta. A Nau Catrineta, sim. Que conta esta história. E uma música do século XVI português, uma canção que é Os Meus Olhos Vão Pelo Mar.
Quer dizer, há duas músicas já. Sim. E uma história. Depois nós vamos contar o resto através de pequenos episódios musicais. Ah. Uma tempestade, a batalha com os piratas, fome, bombas de água, etc. Há muitos episódios que contamos na peça, em que são as crianças que inventam a música para contar aquilo que está a acontecer. Eu vejo que vem de lá com a alma muito preenchida, Duncan. Sim, absolutamente. Portanto, as crianças revitalizaram, não é? Sim, sim. E sugestões, em que medida as crianças enriqueceram o seu percurso e que inspiração as crianças Sim. lhe deram para o seu futuro enquanto músico? Se posso colocar a questão nesses termos. O que é que... Para si. Bem, é um desafio fantástico, é muito interessante este trabalho. Curiosamente, muitas das coisas que nós estamos a fazer lá nas aulas são trabalhos que fizemos aqui também na orquestra. É um trabalho de equipa, como é que se trabalha juntos. A concentração, a preparação do espetáculo, é preciso lembrar muitas coisas. É um trabalho semelhante, mas no mesmo tempo, bem, obviamente completamente diferente, mas é interessante. Pois. E o papel dos professores? Em que medida os professores aceitaram o desafio e também participaram com os alunos? Bem, para já, eu normalmente peço ajuda de professores antes, pois. Que é para aprender a história Sim. de Jorge de Albuquerque e também de aprender a canção, porque alguma coisa já aprendida, e até aprender a melodia, a outra peça, Os Meus Olhos Vão Pelo Mar, na flauta de Gisela. Quer dizer, há um trabalho prévio e estão muito interessados, sim. Sim, muito Acho bem. Que é interessante porque tem uma ligação com o trabalho que já estão a fazer na escola, quer dizer, pois é, enriquece. Acaba por ter... Sim. Muito bem. E agora qual é a sua próxima residência? Já se pode saber? Ainda está... Acho que é Lulé. Lulé Algarve? Sim. Ok. Sim. E o que é que leva na bagagem desta vez? Assim, podemos saber? Ainda estou na dúvida se faço mais uma vez o mesmo projeto, Sim. que é a história de Jorge de Albuquerque, okay. ou se faço uma coisa diferente, possivelmente mais relevante para aquela zona, não sei, ainda estou a pensar. Muito bem, e é esse pensar, essa dúvida criativa também que o move neste projeto? Oh, sim. Sem dúvidas, para mim, não é? Exatamente. É um desafio criativo também. Sim, inventar sim. novas ideias, novas estratégias. Sim. Vou agradecer novamente aqui à Elizabeth. Elizabeth Davis, também é música da Orquestra Sinfónica Portuguesa. Olá, Elizabeth, Olá, como está? Boa tarde. Eu sei que também participa neste projeto Residências Artísticas São Carlos nas Escolas. É verdade, sim. O que é que nos pode dizer, Elizabeth? Acho que esta iniciativa é uma coisa maravilhosa, muito importante, porque que é educação sem cultura e que é cultura sem educação. E a nossa missão, eu acho que no teatro, é sempre de encorajar estes projetos educativos. E aliás, eu e Duncan estivemos a trabalhar em conjunto nos últimos anos com vários projetos. E eu estou muito, muito contente agora que este protocolo foi assinado, porque é mesmo importante que estamos a levar experiências com estas residências para as escolas, para tentar criar espetáculos e não só de levar maneiras e abrir a mente das crianças e dos professores para mostrar como é possível de criar. Portanto, não é uma coisa de ser um estereotipo de fazer uma música, mas sentir a liberdade que eu podia criar. Isso é tão importante, então estamos a fazer em maneiras diferentes. Eu sei que a Duncan já explicou o que ele tinha feito, que isso aqui é uma coisa maravilhosa. Eu voltei a minha primeira experiência em março, quando eu vou para Sines. Portanto, será em Sines? Sim. Exatamente, sim. Okay. E eu vou fazer um projeto interdisciplinar, em qual vou juntar um espetáculo que envolve música, dança, a representação, teatro de sombras e
contar uma episódio de uma história de Ramayana, de Indonésia, e com este episódio, que é uma coisa muito, muito dramática, com a rapto de princesa e depois a salvação da princesa e o demónio e personagens fantásticos como o rei dos macacos, que é um deus, etc, etc, a maneira de salvar a princesa. Então, o que eu vou fazer? Vou começar primeiro com a sinopse, muito em breve, da história. Sim. E depois vou pedir para as crianças de pensar. Sim. De que podia acontecer ao longo da viagem para salvar a princesa, que eles vão usar o português para criar ideias que podia acontecer nesta aventura. Depois eu vou levar duas peças de música pequenina, mas vou incentivar eles de criar música e vou dividir as crianças em grupos. Vou ter uma fazer dança, uma fazer música e uma fazer e criar máscaras e para as sombras. E vou também fazer uma outra coisa, que eu vou levar alguns instrumentos de gamelão de Java para juntar com os instrumentos dele. Sim. Que faz parte do meu projeto de gamelão, que é uma coisa muito interessante e que ajuda a criar aquele espírito de grupo nas crianças. Sim. Que também nos instrumentos em si, com as suas sonoridades, ajuda uma criatividade pessoal e uma interação em grupo que estimula aquela responsabilidade perante o grupo, etc, etc. É muito bom contra bullying nas escolas, porque todas as pessoas têm a mesma importância, cada instrumento é importante, não pode criar aquele resultado. Sim. Final sem todos os instrumentos em conjunto. E também com o tema de Ramayana, como é um projeto interdisciplinar, então vai ser uma coisa ligada às outras disciplinas da escola. E como isso também envolve rota da seda, as rotas da seda antigas e modernas. É uma coisa muito interessante para a educação nas escolas, e a música, a dança, a teatro, artes manuais, etc, etc, geografia, a história. E depois um projeto que, enfim, vai envolver a escola nestas várias linhas. Sim. E também os pais e talvez a comunidade, porque quando é a altura de criar máscaras, de criar trajes para as bailarinas, etc, etc, não vai ser os pais a ir para a loja de chinês e comprar uma coisa, eles vão mesmo ter que saber, claro. Vai ser ensinadas também de como pode criar, portanto vai ser um espetáculo em várias dimensões. Ok, muito bem. E o que é que poderia dizer mais sobre esse instrumento que vem de Java? Gamelão de Java, sim. A gamelão de Java é um conjunto de instrumentos de percussão oriental, que tem um conjunto de gongs, um pote de tamanhos diferentes, tudo feito em bronze, com telefones e tambores, entre outras. E tem uma sonoridade incrível. Realmente as pessoas dizem que são mágicas, que parece que é, porque transmite uma harmonia entre todas as pessoas. E tem uma grande importância de conseguir criar um espírito de grupo, como estava a dizer, aquela responsabilidade de grupo, perante o grupo, porque cada pessoa tem o seu instrumento, tem a sua melodia, o seu ritmo, e cria autoconfiança nas crianças. Calma, estimula ao mesmo tempo. Além destes projetos, eu falo. Sim. De workshops que eu faço com estes instrumentos, e uma coisa que posso terminar através de música tradicional, de gamelão de Java, ajuda muito na aprendizagem de matemática. E é uma coisa muito bom que, como não é com violino ou a flauta que demora horas para tentar tirar um som agradável, dá-me um retorno imediato e consegue juntar crianças com a nível de aprendizagem, uma capacidade diferente em simultâneo. Às vezes a cultura é vista como uma coisa que acontece fora, longe de nós, num palco, na televisão, no rádio. Mas, na verdade, o mais importante é aquilo que acontece dentro de nós, quando estamos na presença desta cultura. E para crianças acho que a maneira mais forte de perceber
esta questão é realmente fazer música, criar música, utilizar a música como meio de expressão. É a melhor maneira de descobrir o que é o poder desta arte de música. Ok, Duncan Fox e Elizabeth Davis, aqui no Teatro Nacional São Carlos, aqui a propósito do projeto Residências Artísticas São Carlos nas Escolas. Muito obrigada. Foi um prazer. Muitos parabéns pelo projeto e muitas felicidades e muita inspiração para o levarem até ao seu destino final. Obrigada. Muito obrigada. Bom 2018. Igualmente. Obrigada.